galera, sejam bem-vindos aí a mais um Rapture Gaming. Hoje a gente tá jogando esse Hyrule Warriors 2 aqui, o Age of Calamity. Eu acho interessante essa pegada Musou Warriors, tá? Eu não acho chato. Esse jogo é igualzinho o primeiro, Hyrule Warriors. Umas coisas, umas mudancinhas besta pequena, tá? Não tem tanta mudança assim não. É, mas vamos aí. Eu já passei de algumas fases, tá? Eu passei da primeira e eu fiz a parte aqui da Mount Doom. Acho que já entreguei. Você vai coletando umas coisinhas, você tem que ir dando pro pessoal aqui pra ir melhorando. Ó, que nem aqui, ó. Kakariko Village aqui tem essa parada aqui, ó. Tu dá 200 da folhinha, uma da mora, um do bambu, um da colmeia. Eu não tenho um do bambu nem um da colmeia. Então, cada missão você tem que voltar e aumentar isso daqui que você vai deixando ali, ó. Tá vendo? A Necluda tá, sei lá, 20% ali coberta a barrinha ali em cima, no canto. É, você vai melhorando isso aí, ó. Central Hyrule tá bem alta. Eu não sei o que acontece quando enche, pra falar a verdade. Mas já entreguei essas paradas. É, dá pra vir também por aqui, ó, e ver as quests que tem que fazer. Mas eu não sei se aparece as subquests aqui. Por exemplo. É que eu acho que tá no challenges, ó. É isso mesmo, ó. Porque, ó, se vir no mapa é mais fácil de eu mostrar pra vocês. Tá vendo esse azulzinho aqui, ó, com uma espadinha? Isso aqui é uma outra missão, ó. Aqui tem outra, tá vendo, ó? É, que são submissões. Vou fazer essa daqui, ó, por exemplo. Eu nem sei se eu fui no Blacksmith, mas eu acho que eu não fui no Blacksmith depois da missão. Você tem que gastar as outras armas pra upar a arma que você tá usando. Cara, você tá com uma Train Sword, que é uma espada de madeira que eu ganhei porque eu tinha um save do Breath of the Wild e aí o jogo me deu. E, tipo, ela é tosca, mas ela é a mais forte que eu tenho. E tá level 1 e tá tudo level 1. Ó, essa mina aqui pegou uma level 6, ó. É, então, por exemplo, vou pegar essa daqui, level 6, e vou usar essas outras pra upar ela. Eu não consigo usar aquela porque tá equipada. Eu preciso de uma missão pra trocar. Beleza. Vamos lá, por exemplo. Esse daqui é o mais forte, eu não posso usar o outro, que tá equipado. Beleza, foda-se. Esse mano ele já tá com a mais forte. Então a gente vai usar ela e vai fundir as outras nela. Aceito todas as minhas rupees nessa porra. Nem uso esse cara, não devia ter gastado. Mas beleza. É, tem umas outras paradas aqui que eu nem sei. Aqui é que você precisa comprar coisa só. Essa é só uma rupee em material e esse dá esse material naqueles lugarzinhos que eu mostrei pra vocês nos mapas. Tá bom, foda-se. Não dá nada, é só... É offering protection against magma, então acho que na real tem diferença sim. Calma aí. Isso aqui se passa 100 anos. 100 anos antes do Breath of the Wild. Microphone sound resumed. Channel switched. Então, é meio que aquela guerra aqui que os caras perderam.
Por isso que Hyrule tá toda cagada quando você vai jogar o Breath of the Wild. Aqui tem uns joguinhos, você pode controlar esse bichinho ali. Mas acho que não serve pra nada. Defeat the Bokoblin. Muito esquisito jogar em 30 frames, mas beleza. É, na água você usa esse Cryonis aqui e ele congela a galera, ó. Especialzinho e quando você diminui a vida do outpost aqui até 25% mais ou menos, aí vem um boss, aí você não precisa mais matar os bichinhos, só precisa matar o boss. Aí ó, apareceu aqui ó. Já era. Quando aparece aquele hexágono no bicho, é meio que a defesa dele. Se você quebrar tudo, você quebra a defesa dele e aí pode usar o especialzinho que mata na hora. Mata na hora não, mata dependendo da vida que o bicho tem, mas quase sempre mata. Esses bichos fracos assim, quase sempre mata. Você gasta muita vida deles pra fazer aparecer aquela parada. Esses aqui às vezes não, porque às vezes você dá sorte de ativar muito rápido aquele. Aí vamos ver se tem algum lugar que eu consigo ajudar com os itens que eu peguei agora, entendeu? Eles ficam piscando, você não precisa pôr a cursor em cima não. Ó, tá vendo? Não tem nada. Beleza. Então vamos fazer uma missão. Acho que aqui tinha umas missõezinhas, né? Aqui ó, tem essa aqui, ó. Puta, tem que jogar com ele? Ele tá com a melhor arma? Ele tá com a melhor arma, sim. Não dá pra trocar armadura desses caras. Você pode comer uma comida pra dar buff. Mas é isso. Cara, pode parecer zoeira, mas eu me desacostumei com
com loading. Vai ser tão rápido e no. No Play 5 praticamente não tem. Jogar 30 frames também. É, tem jeito, Switch. É, tem joguinhos muito legais, é divertido, mas. Defeats Man is Enemy. Cara, pior que esse bicho aqui, eu achei ele ruim. Primeira vez que eu morri no jogo. Foi com esse bicho aqui. Olha lá, ele não mata, tá vendo? Os bichos estão com pouca vida, mas não morre. Ah, ele tem essa mecânica do ZR também. Galera, nesse aqui. Quando você faz esse algum movimento que deixa essas torres de magma, essas coisinhas de magma, você tem que apertar o ZR pra explodir, tá vendo? Ele tá dando na galera. Que é o R2. Entendi mais ou menos o combo dele. Mas puta, se for só 300. O problema é que esse combo dele serve mais pra matar esses bichinhos, né? Se for tipo um boss, não dá muito certo não. Ó, ficou muito bichinho com pouca vida no final. Yeah.
pouco mais ele agora. Mas ainda não é. Não é não. Não é, não é da hora de jogar com ele. Beleza, peguei os itens. Se tem... abriu mais missões e uma paradinha ali. Ó, esse aqui a gente consegue ajudar, tá vendo? Ele fica piscando, ó. Ó lá. Tirar as paradas aqui e aí ativa. E aí, é, sempre deixa algum personagem mais forte, tá vendo? Aumenta o combo. Às vezes dá uma arma. Vê se tem mais alguma coisa que a gente consegue ajudar. Aparentemente não. Tem mais missões? Aqui não. Aqui não, aqui não, aqui não. Eu. Aqui sim. Aqui não. E aqui não. Aqui tem essa aqui só.
E aí, voltamos. Voltamos! É. Era aqui mesmo, né? Aqui, ok? É, mas eu ia. Eu ia fazer isso aqui. Bora. Bora! Bora do show, porra! Mas por que que o Link aqui tem perna tipo de bicho, sabe? Se um Minotauro, sei lá. Zéfiro, né? Acho que é Zéfiro, não é Zéfiro. Philoctetes lá do. Do Hércules. Você dizia no último momento, assim, você ganha esse Flurry Rush aí. Você pode dar uns free hits no bicho. Que isso? Tô sem vida já e não tenho cura. Mano, eu só morro, né? Lutando com esse cara aqui. Se usar especial, acho que eu recupero vida também. Vamos ver. Não. Isso aqui. Ficar longe dos maguinhos pra poder procurar esse porra. Eles soltam fogo de longe. Tem maçã por aqui. Louco, várias rúpias aqui? Várias rúpias? Isso aqui é bom? Nada. Cara, eu tenho certeza que teve uma hora que eu usei essa porra aqui. Usei esse especial e recuperei vida, cara. Não sei se foi porque eu acabei usando especial e aí deu até um inimigo. E aí você recupera vida, tipo um inimigo. Era isso?
No Hit, né? Praticamente a segunda parte. Praticamente não, No Hit a segunda parte. Tá nada. Beleza, acho que agora é só. As quests principais mesmo. Aqui a sopa pra nós. Simbora. Laneiro Tihu. の傷を癒す力を持つゾーラの王女ミファーは、その力を買われ、水の神獣バ・ルッタの栗手に選び出された。ゼルダは使者としてリンクたちと共にゾーラの里へと赴き、ゾーラの王ドレファンに謁見するが、 Faz tanto tempo que eu joguei o Breath of the Wild, nem lembro dos personagens direito.
Eu não joguei a expansão, inclusive. A gente joga aqui no canal. ミファならば、きっと大将を成してくれるだろうと。オウム申しておりました。だが真珠を操る役作業を封ずるという大役には相応の危険が伴う。大魔の騎士も現れず、厄災への備えはまだ整っておらんと聞いたぞよ。 それは娘を危険な戦いに赴かせるわけには。ですが、ドレファン様、ご報告が。リンク、また背が伸びたんだ。ああ、ela gosta dele, pode crer. でも変わらないね。あ、この子はガーディアン。カワイイ。ミファー様、雷獣さんより現れた魔物の群が里に迫っています。お父様は？ドレファン様は自ら指揮を取り迎撃に当たっておられます。 シド王子はご一緒ではないのですか？シドがいない。シドは私たちに任せて、あなたは里のみんなを。 Que eu não gosto, se usou, é que eles meio que foi uma pressa em você. Tipo, ó, tá rolando isso aqui, você tem que ir logo. Só que tem um monte de inimigo no caminho. Porra, eu quero matar os inimigos, né, carai? Quero capturar os postos no caminho. Caralho, toma isso. Pegou nos amigos dele. Coisa da hora, a única coisa não, é a coisa mais da hora do Hyrule Warriors, tanto o primeiro quanto esse, é você jogar um jogo de Zelda, né, Legend of Zelda, com ação, sabe, batendo pra caralho, desviando, puta, dando dano, umas animação muito louca, porque normalmente as lutas são meio paradonas, né? Não tem muita ação, só tem que desviar, tem muita estratégia, meio que, mano, o boss vai ter estratégia dele lá, puxa com o shot, bate... Ou usa bomba e bate, sei lá, sempre umas paradas assim. E é meio que se eu repetir isso, né? E aí aqui é da hora por isso. Não só por isso, né? Mas acho que principalmente por isso. Aí tem uns bichos que você tem que usar aqueles poderzinhos, né, do jogo, que eles são fracos contra isso. Mas o jogo praticamente te fala, tipo, use isso agora. É só meio que usa lá, ó. Aparece na cabeça dele, tá vendo o imãzinho? Aí você vai lá e usa. Aí você puxa o martelo dele e devolve pra ele. Tipo, tinha que ter um bagulho assim, ó, como se estivesse jogando contra os boss, ó. Legend of Zelda, né, padrão. Mainline. Peraí. Onde eu tô e onde estão meus...
Tá todo mundo aqui comigo? Não. Esse mano tá lá embaixo. Ele tá do lado de um do capitão aqui pra salvar. A bomba, mas não dá, tá no bundão. Tipo, o cara do tamanho dele era pra ser pra trocar dano aqui, né, mano? Trocar hit e tal. Pode, se ficar aqui trocando o hit, ele se fode. Que mais? A Miva tá lá atrás. Vou jogar um pouco com ela, vai. Esse mano aqui. Vamos jogar com ela. Ai, da hora, o jeito que ela se mexe. Outra coisa da hora é você jogar com outros personagens que não são o Link, né? Também é da hora. Essas coisinhas são no mapa? Esses bugs no chão é algum poder dela? Caralho! Entendi, a mecânica dela é tudo baseada naquele pulinho de geyser lá. Vamos usar o especial dela pra ver como é que é. Da hora pra lutar com ela, mas ainda não peguei o esquema dela não. Cara, esse jump que aparece é pra se jogar do bagulho, não pra...
esse poder é da hora, que eu fiz que ele, ela joga um... É esse aqui, ó. Que da hora. É um Rasengan de água. Esse Rod não tinha ainda. Novo. É, meio que você usa o Gazer pra ficar aérea. Esse aqui, esse bagulho aí, acho que é o X no último. Na última porrada do combo. O ataque pesado no último. No último golpe leve do combo. Mano, o bagulho que é foda é que se você não tá controlando o inimigo, ele não faz meio que nada. Tipo, eu não tô controlando o Link e o Daruk, eles não estão fazendo nada, velho. Da hora lutar com ela, gostei. Com a mina lá é da hora também, a outra lá. Não sei se é o nome dela. Ele não morreu? Morre, diabo. Morre, diabo. Não, o Link tava aqui comigo o tempo inteiro. O que ele tava fazendo? Porra nenhuma. Pera aí, vai. Organizar essa patota aqui. Daruk, você vem... Não, você tem que lutar com esse mano aí, ó. É... Mipha. Você tem que dominar essa parada aqui. E Link, você tem que dominar essa parada aqui. E aí eu vou pro Daruk, que já tá ali na parada onde eu mandei ele. Tá vendo? Ah, o capitão Zora tá numa batalha difícil. Pô, mano, tem um monte de poço pra capturar, caralho. Ó, o capitão Zora tá prestes a ser derrotado. Pô, tem um monte de bagulho pra fazer no mapa. Para de me apressar pra fazer os bagulhos, cara. Chato isso. Porque se você faz os objetivos, qual que é o problema? Ah, faz o objetivo e depois volta. Não dá, você faz os objetivos e acaba o jogo. Tipo, acaba o mapa. Não dá pra saber quando é o último objetivo, entendeu? É, você agora vem pra cá, tio. E eu vou... Quem que eu mandei naquele do meio? Manda o Link, que já tá mais perto, nesse daqui. E a Mipha... Vem pra cá. E aí eu vou nessas paradas aqui, eu vou com o Link. Se pá não matar esses bichinhos aqui, eu até que não ligo. Tô no meio do caminho. Mas eu dominar os poços eu acho chato. Ah é, a Zelda tá no outro também. Por que eu não posso usar ela, caralho? É mais ou menos legal de lutar com ela. Ela usa só esses poderzinhos bomba, etc. Tipo, no golpe leve dela, uma mistura desses golpes aí. Eu só quero encher a barrinha ali e eu mato ele. Aí, ó.
você vem pra cá. E o Daruki já tá onde eu mandei ele ir. Caralho, esse bicho já tá com pouca vida de novo. Acho que eu não tenho mais cura, hein? Tem um pouquinho só. Explode a magma, caralho. Tô apertando o botão aqui. Apanhando, não faz o que eu mando. Tô com pouca vida, mano, ficar usando ele. Agora vem pra cá, ó. E o Link... Caralho, o Link tá dando uma volta pra chegar no bagulho. O Link vem pra cá, então. Já tá mais ou menos lá. Mas eu vou jogar com a Mifa que já chegou onde eu mandei ela aí. Que não é o objetivo principal, mas foi. Deitar aqui mesmo. Então, Mifa, agora você vai lutar com esse Electric Whizroll. E aí eu vou jogar com o Link aqui. Pera aí, Luke, já te ajudo. Pera aí, galera. Oi, meu amor, pera aí. O cachorro precisa de ajuda pra levantar, tadinho. Tá velhinho, né? Onde estávamos lutando contra dois moblins, não é? Yeah.
usar o especial, não. Mata ele. É aqui que você desce. Agora o especial pode usar aqui, ó. Mata essa galera toda uma vez, ó.
Na hora que eu voltei faz um tempo, já saí e esqueci de tirar do mundo. E aí, foi todo mundo, e agora? Pior que qualquer boss. Esqueci o nome dele. Lionel, esse é mesmo. Esse é mesmo, né? Como se os caras fossem dar errado. Vamos querer isso aqui, ó. De eu ver no meu menu quanto que o especial dele está cheio, né? Vou poder usar. Acerta na cabeça dele, né? Voando assim, já vai direto na no hexágono de defesa dele lá. Escudo dele, vamos dizer assim. Shido! Shido! Hitori de tatakau nante. Claro que o rei tava liderando o exército, né? Contra os bichos. Eu não vi essa bosta desse rei aqui lutando. Oh!
carregada de arma. Tá de itens. Ora, Helm. Eu acho da hora quando a gente tá tretando, a gente derrota os caras tudo no golpe, né? Agora no cinemático os caras arregaçam todo mundo. É o contrário do jogo normal. Na cinemática você mata todo mundo e no jogo você apanha. Receba esse Kamehameha então. E esteja preso. Puta, essas fases teve com uma outra besta também. Chato que só a porra. Tipo, da hora que destrói um pouco do terreno e tal, mas mano. Foda acertar esses filhos da puta, mano. É, eu tô acertando, mas não morre. Não
Kamehameha, então. Morre, desgraça! Saki no shūgeki de washira wa 厄災への備えが足りんことを思い知らされたぞよ。ゾーラ族にとっても厄災は決して人事ではない。わしらもこのハイラルに生きる者として役目を果たさねばなるまい。ミファ、前へ。 はい、お父様。そなたが神獣の繰り手となることを認めるぞよ。だが、ありがとうございました。必ず無事に戻ってこい。そうか。 Beleza, Mifa entrou na batalha. Caraca, caralho de coisa agora. Pera aí. Tá pensando o quê? Dá as paradas pra cá, deixar a Mifa mais forte. Mais que a gente consegue duas paradas aqui. Yarimashita ne. Uma nova receita para nós comer. Hey. Acho que é isso. E tem umas missõezinhas agora. Vou fazer essa daqui que o mocinho tá indicando. Mas. But first, let me take a selfie. You! Ela deve estar com a arma mais fraca. Ah, eu vou parar de fazer quando não tiver 5 ainda completas.
Simbora. Vamos embora pro bar, beber, cair e levantar. Bora. Start the battle. Ah, usar essa porra aqui me machuca. Eu li que tava escrito lá na parada, mas ué. É isso? Não vou mal nessa parada não. Se foder. Yeah.
essa galera aqui, ó. Usar especial agora. 241 vai pra 69. Esperava um pouquinho mais, mas tá bom. Foi metade do tempo, agora há pouco, e bem mais da metade dos inimigos. Tá de boa. Samba. Falta uma palm fruit. Alguém vende uma palm fruit? Falou 5 Lizproof Lizalfos, é isso? Fireproof Lizard. Eita, Fireproof Lizard. E 3 Fireproof Lizard. Preciso de 8 Fireproof Lizard. Yeah. Dá mais vida pro Daruk, porque mano, ele tá na bosta. Deixa ele um pouquinho mais forte aqui. Minagitte kita ze! Bom. Falta pouquinho, assim dá pra comprar. Heart Salmon. Essa porra. Ninguém vende essa porra. Então você se fodeu. Falta o que? O bambu e a colmeia. Aqui dá pra ajudar já. Yatta ne! Se der shop faz. Só pra pintar as paradas mesmo? Porra, não dá quase nada. Bambu e colmeia. Bambu tem aqui. Tem aqui, vou comprar a colmeia. Porra, coisa de frango, tá bom. Florzinha roxa.
florzinha roxa, não. Flor ninguém tá vendendo. Caramba, besourinha acho também não. Besourinha também não. É isso que dá pra ajudar aí, time. Missãozinha aqui. Só pode ser com essa mina só? Então vamos embora pro bar. Vamos lá, moçada. Vamos ver qual que é a boa aqui. Derrotar. Magnesis. Tá bom. Vou ter que ficar usando então um poderzinho magnético. Morou? É porra. Da hora. Esse poder aqui é novo. Quatro fraco e um fraco. Caralho, um, dois, três. Um, dois, beleza. É da hora, mas né, tá? Um, dois, três, quatro, agora. Da hora. Um, dois, três, quatro, cinco. Não deu, falei. Um, dois, três, quatro, cinco. Porra, que não conta o do dash. Um, dois, três, quatro, cinco. Não dá, acho que não tem mesmo. Aqui ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Não, tem que ser um, dois, três. Um, dois, três, quatro. Caralho, os bichos estavam apanhando ainda lá atrás. Cadê? Tem mais bicho pra bater, pô. Receba o especial. E morra, seu viadinho! E agora, derrote o Moblin. Thank you.
poder especial dela também. Bom, o Link tem dois, ela deve ter dois também. Que mais? Agora é a missão principal, acho, né? Cinematics. Não, não é não. Agora nós temos as Fro. Sugoi! Suparashi! Sugoi! Uma melancia e um Heart Salmon. Você acha que vende? Yo. A de salmo acho que a gente já visto aquela hora. É, melancia também não. Então, moços e moças e mocis e sei lá mais o que. Rito. Só vai com esses dois, né? Um par uma dela então. Um par do Link também. Do Link ele não. Oh, caralho. O Link não deixa. Uma comidinha, Damage from Fire, ninguém se importa. Dona Azucana, oishii, né? Simbora. ヘンキョウに集落を構えて暮らすリト族。天を駆ける翼を持ち、弓の扱いに長ける空の民である。中でも腕利きと名高い戦士リーバルに、風の神獣、バ・メドーの栗手になるよう依頼すべく、ゼルダは使者としてリンクたちと共にリトの村へと向かった。魔物の群れとの遭遇を避け、雪原を行く一行だったが、道中急な猛吹雪に襲われてしまう。リンクはゼルダを安全な場所で待たせ、周囲の探索に出るが、 Entenderam? Entenderam?
Esse aqui, do maluco das águias, é da hora, eu lembro. Pelo menos a parte dele do Wave the Hog era da hora. O especial dele era da hora. Rivale, não era? Mata kita no ka. Revale, isso aí. Kono boku ga iru kagiri, Rito no mura ni wa ippo mo fumi irasenai yo. Essa porra é essa, fazer esse aí é mó alto. Peguei mó pouco desses bichos aí. Pô, mas tem que lutar com os mano, velho. Coitado, só se fuder. Quando eu estiver aqui, você não vai chegar mais perto. Me respeita. Respeita o pai que tá brabíssimo aqui. Mas o lugar de tosco nesse musou aqui é que os bichos ficam parados sem te bater, ó. Tipo, vem um, bate. Mas você pode ficar de boa aqui. Se eu ficar parado, falar, quero morrer, vou ficar parado aqui, vai demorar uma hora pra deixar eu matar. Chega, né? Bora. Bora avançar. Avançar, bus. Destruíram a ponte. Vinha soldadinho teu pra ficar defendendo, né? Isso era mais legal. Que mais? Link, cola aqui, mano.
Da hora, ó. Quando o computador controla o personagem, ele vai andando sem matar ninguém, velho. Olha isso, ele fica igual um imbecil parado aí. E a gente toca pra Mifa. Não tem varinha de fogo ainda? Não, sou de raio.
Tome o redemoinho. Redemoinho. Vá pra lá, ó. Deus. Porra, eu caio aqui, eu chego aqui já caindo, caralho. Vai se fuder, vai tomar um poderzão então. Vai ser trouxa. Fica despertinho aí. Esperando os outros subir pra atacar. Porra, é essa, mano. Cadê? Tem dois mano aqui. Também que na cagada acertei essa porra aqui. Nossa, o outro vai apanhar junto porque tá perto. Tome.
terminar esse ponto aqui embaixo. Yare, yare. Que bosta, me deixa cair aqui, porra. Vai, caralho. Cola pra lá comigo também. E eu vou de Link pra cobrar os mano aqui. Vamos pegar os dois? Vou pegar esse mano aqui só.
que eu chego lá do outro lado. Ai, não, deixa eu cair. Mano, deixa eu aqui dar a volta, até lá, vou ficar muito bravo. Assim, deixa eu já mandar essa mina ficar aqui, assim, ó. Se eu tiver que voltar, eu volto por ela. Sei lá, não liguei, fiquei com preguiça. Mas e aí, mano? Boa? Vou ligar, pera aí. Só que você pediu, cara. Que você é meu subscriber. Eu acho. Se não for meu subscriber, vai ser, né? Falei. Cadê X-Split? Não é Fasmofobia, né? Que a gente está jogando. Entre essas duas. Esse cara é nosso amigo no Breath of the Wild. Eu não sei porque ele é boss aqui. Que isso?
Toma bomba, então. Pô, louco, três bombas só deu uma rachadura no escudo dele. Tem varinha? Tem varinha de gelo só. Vamos lá então. Toma. Será que a Mifa tem especial? Será? Já? Não tem nada, tá zero especial. Usar o counter nele. Acabou mesmo a chance, eu acho. Esse boss aqui, hein? Olha isso. Quanto vai dar de dano, vai? Porra, quase nada, velho. E eu não consigo carregar mais especial ainda. Que isso? Que é isso, Matheus? Eu tava desviando. Olha. Morreu. Caralho, o cara soltou uma míssil do arco dele. Não era isso que eu ia usar. Bosta. Agora foi. Fora, tio, com os tornados. Ah, sem bomba. Sai fora. Então, toma um skiff de gelo aqui pra vocês. É, também se atirar as flechas. Ah, ele não deixa eu counterar a porra do golpe dele. Toma, então. Toma. Brau. Ah,
agora que o jogo tá na outra TV. Caralho, eu desviei de todas as minas dele, mas mesmo assim o bagulho ainda pega. Por que tem aquela mirinha então? Pra nada, né? Eu não consigo derrubar ele dali. Eu vou desviar. Ah, dá pra defender, pode crer, mano. Especial aqui do Yamidamaru. Tem um gelo ainda? Não tem, né? Será que ela tem especial? Não tem nada, especial deles não carrega quando tô jogando com eles. Aqui é Zelda em primeira pessoa, galera. Sério? Agora já era. Pô, tá tentando compensar a luz de novo? Kudasai. Pedi meu lanche. E foi. Esse boss foi embaçado, hein? Morri? Morri com o Link, só tinha morrido nesse jogo com o Daruki uma vez, acho, duas. Que isso, reunião dos gatos aqui? Vários it. わかりました。二人とも無事で本当によかった。ですが、さえの構わぬとこないです。その子と同じ形のガーディアンというのは気にかかりますね、姫様。ええ。もし厄災と何らかの関わりがあるのなら、対策を急がなければ。それで。 僕の力が必要というんだね。真珠を動かすのにさ。しかし。 Na hora que ele, o Link aqui tem uma espada escudo mó da hora. Quando a gente luta, umas bostas de madeira. Que, na verdade, são mais fortes que isso aí, eu acho. Mas. 選ばれたっていう姫好きの騎士が。Ah, te deu um pau, ó. Cavaleiro patético. Ah, se fuder.
folgado. Nandayo? Douyara jibun mo hime-sama o mamoru kishi da to iitai yo desu. Ha? Mattaku tanomoshii yatsura da ne. Esse bosta não fala em nenhum jogo, nunca vi, era mudo da porra. Inclusive aqui tem uma hora que o rei de Hyrule fala assim: é, você vai receber o título de cavaleiro que não fala. Ah, se fuder. Dá o título de cavaleiro mais forte da porra toda. Asfro aqui. É, a Zelda tava com 3 golpes no combo dela. Olha. Porra, tem que encher 5 vezes? Você que pariu. Pra comprar melancia já? Não dá, né? Não dá. Tá esperando aí. Pode crer. Até o Master Chief falou. Não lembrava disso, aliás, acho que nem sabia disso. Mas o Link não fala, não. Ele é. Poucas ideias. O que mais? Tem mais algum lugar que a gente consegue ajudar aqui? Tem não, né? Deixa eu ver aqui em cima que abriu uma caralhada. Tem. Motto eu me dessa. Mata tsuyoku natta ka. Meia dá pra comprar. Yarimashita ne. O que falta aqui? Flor azul? Acho que essa bosta não dá pra comprar, não. Dá não. Não, o negócio de tirar o capacete é o Mandalorian japonês. Você tá confundindo aí, eu acho. O que que falta? Flango. Tá, tem as missõezinhas agora, né? Tem essa daqui, essa daqui. Todas essas missõezinhas depois eu upo as armas. Ah, dá pra trocar de personagem. Não, ele é o mais forte. Ganhei umas roupinhas, não veio? Bora. Pedi meu lanche enquanto carrega. Esse aqui. E a porra começou e eu não. Calma aí. Pedi o lanche aqui.
Peraí. Tá indo aqui, guys, tá indo aqui. Essa bosta aqui que eu quero. Endereço errado. Isso aqui, esses lanchos. Vou apagar desse jeito aqui. Desse jeito aqui. E é nóis. Boa, bora. Bora, clã. Nada aqui, bora. O que quer fazer? Capturar os outposts, beleza. Aqui, tome Yamidamaru na espada, cortando geral. Foi metade da vida do outro poço já. Deu boss. Sabia que ele usa esse golpe agora, eu vou counterar ele. Ah, beleza, vai morrer de qualquer jeito agora. Vi pra me chamarem. Pedi já. Se o motoboy chegar, você me avisa.
Estou de fone. Pode ser que eu não escute. Obrigado. Pronto. Ganha as armas, os itens. Oh baby, don't go. Cantar pra vocês. Stop battle. Tá porra. Tá bom, o que esse mano faz? Ele bate mó pouco, o combo dele é mó curto. Ele avoa. Aí ele avoa e aí volta pro chão pra bater nos outros. Mano, ele avoa e fica voando. Ah, ele voa baixinho, né? XX, Y, Y, XX parece ser forte. Falei? Não é da hora de jogar com ele não, hein? Que é da hora. Geral.
Tome. Boku no Hanada. Tome. Eu vou morrer. Que é isso? Aconteceu um monte de coisa aqui e eu perdi a porra do counter. Pera aí, já volto aí, time.
aqui. Aqui tem coisa pra upar. Mata tsuyoku natta ka. Onde mais tem coisa pra upar? Mais lugar nenhum. Pega uma lentinha no backstage. Por quê? De fome. Em preparo, seu pedido está sendo preparado para ser despachado. Muito bem. A ver o que passa. RPG Next vai fazer uma mesa de The Witcher. Eles não tem Twitch, que bosta. Não gosto de ver. Não gosto de ver live no YouTube. Mas eu vou seguir eles pra ver. Pra ver essa live aqui. Pra poder aprender esse sistema do The Witch. Eu comprei o livro. Quero mestrar uma mesa. Preciso assistir uns vídeos pra pegar. Até ativar a porcaria do sininho aqui. Brincadeira, galera. Ative o sininho nos canais que vocês assistem, tá? Como é que eu ativo aqui? Eu quero subscribe. O que mais? Your data. Não. Playlist. Não. Channels. About. Search. Não. Ah, estão jogando Storm King Thunder, é uma que eu quero mestrar também, essa mesa. Acho que por um vídeo eu consigo, né, clicar no sininho, ó.
Sei lá. Bom, depois eu procuro aqui pra ativar o sininho, porque eu quero assistir essa mesa, poder criar minha própria mesa de The Witcher. Tá aqui o livro, ó. Vou mostrar pra vocês aí. Aqui, ó. Witcher. Ah lá? Botou até o fundo no bruxão aí, ó. Mas é isso aí, ó. The Witcher RPG do caralho aqui. É um outro sistema, né? D&D. Aprender esse sistema aqui não é fácil aprender outro sistema, né? Deixa eu colocar aqui, senão eu vou esquecer. RPG, next. Subscriber, eu sei, mas sininho. Sei lá, all. Puta, ele vai mandar quando o cara subir vídeo também, né? Eu não quero quando o cara subir vídeo. Mas tá bom, deixa assim. Depois eu vou assistir o Storm King's Thunder, que eles estão fazendo também, uma das aventuras que eu quero mestrar. Bora! Então aqui, a gente, deixa eu voltar pro modo estúdio. Bora! Mas aqui, só matar geral, né? Pra variar. Tem varinha de fogo? Não tenho. Muito burro, quando eu tô longe assim, não precisa bater nele. Só atira flecha. Eu esqueço disso. Saiu pra entrega, ó. Daqui a pouco eu tenho que parar aqui, galera, pra comer, hein? Inclusive, dá 10 aí. 10 nada.
tem. É, acabou essa bosta aqui. Me dá meus itens, minhas armas. Vou separar os bagulhos aqui pra quando o tio chegar. Eles vão ficar esperando na chuva, né? É, bora. Cadê? Tem algum lugar que a gente consegue upar aqui? Porra nenhuma. Puta, a próxima missão principal, né? Ah, galera, então eu vou parar aqui. E eu volto depois que eu comer. Aí a gente avança aqui. Demorete? Tá aqui o closing aqui. Muito obrigado, viu, time? Daqui a pouco nós estamos de volta.